E aí, tudo bem? Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma trollagem com a minha melhor amiga e ela não sabe. O nome dela tá Amor. Eu vou mandar. Oi. Evelyn. Nossa amizade não tá dando muito certo. Gente, ela é minha melhor amiga, tá? Eu amo demais essa menina. Ela tá escrevendo. É isso mesmo que você... É isso mesmo que você leu. Tá? Não vou escrever isso, gente. Vou esperar. Ela tá gravando o áudio. Gente, não vai dar pra você escutar o áudio, acho. Mas se vocês não escutarem, coloca aqui nos comentários e eu vou dizer o que ela tá falando no áudio. Tu fumou? Tu bebeu? Tu estás louca? Ela perguntou se eu fumei ou bebi. Não. Nunca quero fazer nada disso. Mas a gente não tá mais se falando tanto. Tais louca? Fumou droga? Gente, eu não fumo droga e nunca desejo fumar. Então tá. Mas a gente não tá mais se falando tanto com tá, a gente não tá mais se falando tanto que nem, eu não sei escrever que nem. Tá falando tanto como a gente se falava antes. Não tem nenhum motivo para nossa amizade acabar. Tem sim. Soube que você tava falando mal de mim pelas costas. Gente, eu vou trollar ela. Não tenho a mínima ideia que eu vou trollar ela. Então tá, vamos lá. Estamos sim se falando bastante. Não. Meu Deus. Gente, eu escrevi de mim pela errado. O dia foi dia 16. Dia 16/3. E foi o Fernando que me falou isso. Não falei nada. Gente, ele chamou
Ela chamou ele de merda. Então tá, vamos ver. Não acredito. Pois é. E você acreditou? Óbvio. Vamos ver se óbvio tá certo, mas eu vou escrever assim mesmo. Gente, você quer ver no que vai dar isso, gente? Ela tá digitando. Fica acreditando nele mesmo. Tchau, wish. Não fala mais comigo. Gente, deu cagada nesse negócio. Vai com o Fernando Daniele. Calma, Evelyn. Foi uma trollagem. Foi uma trollagem. Gente, ela me bloqueou. Eu vou ligar pra ela. Tá chamando. Ai, meu Deus. Ela tá online. Ela vai ver que foi uma trollagem. Ela vai ficar... Nossa, muito brava comigo. Aqui aparece que ela não viu a mensagem. Eu vou escrever. Trollagem. Vai falar com o Fernando já que não. Foi uma trollagem. Ela escreveu claro. Ela me bloqueou. Gente, ela me bloqueou. Ai, ela bem assim, te odeio. Afs. Meu Deus. Isso aqui é claro, tá? Então... Ai, meu Deus. Eu vou ligar pra ela. Mandar uma carinha de triste, porque eu fiquei triste porque ela me bloqueou. Não fica brava comigo, tá? Gente, ela fica brava muito fácil. Você sabe que eu te amo. Ela sabe que eu amo ela. Ela não tem noção quanto eu amo ela, gente. Tá, ela me
desculpou, gente. Então esse foi o vídeo. Se inscreva, não se esqueça de deixar seu like, se inscreva no meu canal e